Galera, aqui quem fala foi o Fox e mano, hoje é o seguinte, velho. Bom, vocês já estão vendo aí que eu tô aí no cantinho agora, minha webcam, hein, velho. Vocês decidem aí se eu deixo ela nos vídeos ou não. Eu achei meio bonitinho, eu vou até arrumar aqui a webcam, deixar um pouquinho mais pra cima. Mas vocês decidem aí se eu boto nos vídeos ou não. Mas, mano, enfim, hoje iremos jogar com a skin final do Battle Pass, que eu acabei desbloqueando esses tempos e eu não joguei ainda, velho. Vamos jogar aqui com o Orion Prime, cara. Essa skin aí que tá dando polêmica, que tá lagando o jogo de muita gente. Mas só bora, cara. Eu não sou muito jogador de Orion, mas muita gente vem me pedindo um vídeo de Orion, então tá lá, parça. Vou só bora. 3, 2, 1. Orion Prime, e quando achar a partida, eu volto. Voltamos aqui contra o Leonardo Rocha, jogando também de Orion, cara. Ora, até que o Orion tá sendo bem picado, cara. E pra quem não manja aí, mano, na minha série, já o Orion já apareceu na minha série do Isaiah. Então, se você ainda não viu, vai lá ver, mano, o Orion aí. E só bora, cara. Começou aqui, eu aqui com a minha Rocket Lance. E, mano, eu achei essa skin muito linda. Eu, sinceramente, achei que ia ser a Artemis a principal desse passe. Quando tava saindo as sneak peeks, eu até falei. Porque até agora, os protagonistas dos passes só foram legends femininas. E como a BMG puxa muito saco disso, eu achei que ia vir, né? Mas acabou nem vindo, então só veio o Orion. É bem da hora essa skin, eu curti bastante. Olha! Eu curti bastante, eu achei ela bem cleanzona, tá ligado? Os efeitos muito clean. Mano, eu só achei ela que tá travando o jogo de muita gente. O meu não tá, porque meu PC é gamer, né? Todo mundo manja. Monitor aí, gamer. Mas, mano, muita gente tá reclamando que essa skin aqui tá lagando o PC da galera, tá ligado? Já estamos fazendo aqui a read como basicona aqui de Rocket Lance. Naipe Wesley. E, mano, se eu não me engano, o Wesley jogou de Orion nessa última Crew Battle que teve aí, 3v3, cara. E jogou bem, hein? O time dele ficou em segundo. E, mano, eu acho que também o time verde tava muito forte, tá ligado? Aí eu acho que por isso que o Wesley não ganhou. Mas, mano, eu achei muito da hora, tá ligado? Ele jogando de Orion. Diferenciar um pouco do Macho Man, tá ligado? Do Sir Holland, que ele tá jogando bastante. E, mano, é bem complicado você ver um Orion no competitivo hoje em dia. Faz tempo que eu não vejo um Orion, tá ligado? É que eu tô acompanhando mais agora os competitivos, mas faz tempo que eu não vejo o Orion, sabe? Eu só tô vendo ultimamente é Machado. Porque Machado ainda é uma arma muito boa, tá ligado? Menos depois dos nerfs, continua sendo uma arma que não vai ficar ruim de qualquer jeito. Mas já só vai ficar ruim se eles darem um nerf total, tá ligado? Mas isso nunca vai acontecer, mano. Ó, Reed. Ih, não pegou a Reed. E cara, eu sinceramente queria perguntar pra vocês aí, mano. O que vocês estão achando dos vídeos, cara? Que eu tô fazendo aí os vídeos. Os vídeos aí corrido agora que eu tô por causa da escola. E o que vocês estão achando dos vídeos do canal aí, mano? Comenta aí o que eu posso fazer, o que eu não posso fazer. Ou entre lá no servidor Discord, lá na aba. Aí, meu Deus, na aba sugestões. Vocês podem ir lá mandar sugestões que vocês querem, cara, pra eu gravar aí. E é isso, mano. Agora vamos pra próxima partida aqui. Essa skin aqui é muito braba, mano. E quando achar a próxima partida, eu volto. Voltamos aqui, que eu me encontro Neonzeira da Nova Ordem Mundial jogando de Mordex, do passe 4, cara. E eu aqui com o meu Orion Prime, do passe 5. E, cara, agora que o Battle Pass tá quase acabando, o que que vocês acham que vai ser o próximo Battle Pass do Brawlhalla? Que tema ele vai ser, cara? Eu queria muito um Battle Pass do tema. De um tema, sei lá, mais primitivo, alguma coisa assim, saca? Porque mais puxado pro tema primitivo. Porque agora essa última skin do Isaiah, que é mais primitiva assim, me deu uma vontade. Mas aí eu ficaria com medo, porque ia vir skin pro Nash, tá? E ninguém. Mano, sinceramente, o Nash já tem muita skin, cara. Já tem muita skin. E os main Nash, eu acho que não quer skin do Nash mais, velho. Ai meu Deus, ai meu Deus. Cara, um vídeo sem a Isaiah meu é um vídeo que eu não sei jogar. Vocês sabem disso, né, velho? Eu sem a Isaiah é tipo eu sem braço, velho. E cara, eu também. Um amigo meu pediu pra eu gravar um vídeo de Orion da escola aí, mano. Então um salve pra ele aí. Ele já sabe quem é, não vou falar o nome dele aí, senão vai que dá ruim aí depois. Mas valeu aí, mano.
Tamo junto aí, um salve pra tu. E cara, o Ryan é realmente um Legend muito forte, cara. Eu não entendo porque não tem tanto na ranqueada e no competitivo. Mas se você manja de abusar de Orion, cara, você tá bem, velho. Você tá bem. Eu não volto mais. Cara, eu não manjo muito jogar. Eu não manjo jogar de Rocket Lance e Spear. Mas, cara, sinceramente, Rocket Lance tá muito forte. Uma das armas aí muito fortes se você saber manter assim. A gameplay, você consegue ter uma ótima gameplay com ela. Tipo, ó. Já tô dando aqui, farmando um dano muito bom. Mano. Rocket Lance tá incrível, ainda mais que esse true de Sidelight Dare aí, que foi adicionado nos últimos patch. E o Sidelight Nair, Recovery, tem muito kill option que você pode fazer. Porque todos os Legends de Rocket Lance tem uma sig boa pra fazer kill option com Sidelight Nair. O Orion mesmo tem essa sig boa, tá ligado? A Neutral Sig dele é boa pra fazer com Sidelight Nair. É uma sig. Eu diria que uma Neutral Sig muito específica, mas ela é boa, cara. E perdemos aqui, né, mano? Ô, cachorrão me deu quebrando uma porrada, né, mano? Mas, mano, vamos pra próxima partida. Quando achar a partida, eu volto, né, velho? Voltamos aqui contra o Nox jogando de Jayan. E, mano, espero aqui que a gente consiga vencer, né, velho? Pelo menos aqui pra ficar duas vitórias e duas derrotas. Ô, duas vitórias e uma derrota, né, mano? Já peguei aqui a minha Rocket Lance e Gamer. E só bora, cara. Agora que eu vi que ele. Agora que eu vi ele jogando aqui de GS, eu lembrei que GS tá muito forte, cara. A galera tá começando a aprender a jogar de GS porque ela tá muito forte, cara. É uma arma assim, que se você aprender a jogar, você consegue destruir com ela, cara. E a galera tá exercendo o potencial da GS. Mano, não tem muito o que falar sobre o Ryan. As sigs dele são muito boas. Essa Neutral Sig aqui é safe pra caramba e é muito boa. E se você erra, você até que é bastante punido, mas ela pega grounded, cara. Só dela pegar grounded já é, ó, um avanço, mano, já é um avanço. E cara, Spear também, que tomou um buff que deixou ela muito forte. Mano, o Sidelight de Spear cobre uns 10 dodge, velho. Olha, olha, foi só falar, mano. Olha, olha. Mano, Spear tá muito forte, cara. Agora é a época da Spear, eu diria, mano. Época da Spear aí. E, cara, Spear tá realmente muito forte. E, mano, eu não joguei ainda com essa skin do Orion. Eu tô jogando só agora em vídeo. Eu sei, eu passo o quê? Uns 3, 4 dias e não joguei com a skin do Orion. Tem outra skin também que eu não joguei, que foi a da Fate, se eu não me engano, eu ainda não joguei. E a da Onix, cara, que eu tenho que gravar um vídeo aí pra vocês jogando com essa skin da Onix, cara. Antes de acabar o BP, mano. Que aquela skin da Onix tá linda, mano. Tá linda. Mas, mano, espero que vocês tenham gostado do vídeo, velho. Deixa o like se quiser. Se não quiser, não precisa, mano. Videozinho aí rápido pra vocês, cara. Videozinho rápido aí pra vocês. E é isso, mano. Abraço da Raposa Verde. Fui. Se inscreve no canal.